Olá, professora, sou Igor Oscar Teixeira. E antes de mais, queria lhe cumprimentar, onde espero que a senhora e a sua família esteja tudo bem nesse momento delicado que estamos passando. Então, como foi pedido na disciplina, temos que pegar uma questão onde trata sobre um dos conteúdos da disciplina Termodinâmica 2. Então, para isso, escolhi o ciclo de Rankine com reaquecimento. Trouxe aqui uma questão, também peguei no Google uma imagem que retrata sobre o ciclo de Rankine com reaquecimento para ajudar na nossa resolução do exercício. Então, segundo a questão, disse para considerar um ciclo de Rankine com reaquecimento, onde o nosso fluido de trabalho é a água. Então, vendo na questão, na nossa figura, disse que o fluido sai de caldeira e adentra na turbina com 4 MPa e 400 graus Celsius. Vendo na figura, temos no ponto 3, que é o ponto que entra na turbina. Então, no ponto 3 já temos a temperatura e pressão. Nesse caso, o P3 é 4 MPa e nosso T3 é 400 graus Celsius. A questão diz também que o vapor é expandido até 400 kPa na turbina de alta pressão. Então, nosso fluido saindo da caldeira vai sair em direção ao ponto 3, entra na nossa turbina de alta pressão, onde é expandido a 400 kPa. Então, o 400 kPa é o nosso P4. E na questão também disse que é reaquecido até 400 graus Celsius. Então, o nosso fluido entra na caldeira, onde é reaquecido até 400 graus Celsius. Então, esse 400 graus Celsius é o nosso T5. A questão também disse que é expandido novamente até a pressão de 10 kPa. Então, o nosso fluido sai da caldeira, onde é reaquecido, entra na turbina de baixa pressão e é expandido novamente. Então, essa expansão está no ponto 6, então 10 kPa é o nosso pressão em 6. Então, portanto, a questão disse para determinar a nossa eficiência. Então, para determinar a nossa eficiência, a dificuldade é interpretar primeiramente bem a questão, olhando sempre para a figura, de modo a facilitar a nossa compreensão, determinando as entalpias em todos os estados, de 1 até estado 6, encontrar a entropia onde precisa encontrar e também o volume específico onde precisa se encontrar. Então, o primeiro passo, eu iniciei pelo ponto 3, porque é o ponto onde tem todas as informações, que é a entrada da turbina, temos o P3 e T3. O P3 é 4 MPa e o T3 é 400 graus Celsius. Sabemos também que na entrada da turbina temos o vapor superaquecido, então tendo esse valor e essa consideração, basta ir na tabela de vapor superaquecido, encontraremos a nossa entalpia no ponto 3 e entropia no ponto 3. Trouxe também, fiz um print da tabela, podemos ver que tabela esquerda na pressão de 4 MPa e 400 graus Celsius. Podemos encontrar uma entalpia de 3.213,6 kJ/kg e entropia no ponto 3, 6.7690 kJ/kg/Kelvin. Então, determinando os valores no ponto 3, o segundo passo é determinar o estado no ponto 4, né, que é o estado que sai da turbina de alta pressão. Uma consideração é que sabemos que a entropia que entra na turbina é igual à entropia que sai da turbina. Então, nesse caso, o S3 é igual a S4. Já temos S3, então o S4 já temos também, igual a 6,769. E também outra consideração que devemos levar em conta é que na saída da turbina temos uma mistura de líquido e vapor. Então, quando estamos nessa condição, existe um título. Então temos que encontrar o título, e o título é um valor que varia de 0 a 1. Então, para encontrar o título, depende das entropias. Então, como já temos o S4, para encontrar o título é basta encontrar o SL4, o SLV4. E o SL4 e o SLV4 podemos encontrar na tabela, basta e ter tabela de pressão. Porque o ponto 4 deu uma pressão de 400 kPa, então podemos pegar esse valor de pressão 400 kPa e ir na tabela de líquido saturado na pressão de 400 kPa e iremos encontrar
as nossas entropias. Então, colocando essa entropia, podemos encontrar facilmente o título, né? Onde que deu aqui o título no ponto 4 igual a 0,9752. Para encontrar a entalpia também, achando é muito fácil, porque já calculamos o título. Basta encontrar as nossas entalpias, entalpia líquida e líquido vapor. Também na tabela de líquido saturado, numa pressão de 400 kPa, temos as nossas entalpias, entalpia líquido e líquido vapor. Nosso líquido é 604,66 e líquido vapor é 2133,4 kJ/kg. Então, encontrando isso, achamos o nosso H4. Então, o passo 3 é determinar o estado no ponto 5. No ponto 5 é a saída da caldeira para a turbina de baixa pressão. Sabemos que a pressão em 5 é igual à pressão em 4. A pressão que entra na caldeira é igual à pressão que sai da caldeira, que é igual a 400 kPa. Temos também a temperatura de 400 graus Celsius. Então, sabemos que, nesse caso, se trata de um vapor superaquecido. Então, basta ir na tabela com uma pressão de 400 kPa, numa temperatura de 400 graus Celsius, encontraremos a nossa entalpia e entropia. No nosso passo 4, determinar o estado no ponto 6. No ponto 6, a saída da turbina de baixa pressão para condensador. Também temos que levar, como eu falei anteriormente, a entropia que entra na turbina é igual à entropia que está na turbina. Então, S5 é igual a S6, que é igual a 7,9003 kJ/kg. Também, como disse também na saída da turbina, temos um líquido com um líquido. Temos a existência de um título, né? Líquido vapor. Então, temos que determinar o nosso título igual ao que foi feito no passo 2. Então, encontrando o título, a entalpia fica fácil, né? Basta ir na tabela de vapor superaquecido e encontrar a nossa entalpia. E no ponto 5? No passo 5 é determinar o estado no ponto 1 para encontrar a nossa entalpia. Bom, no ponto 1, o fluido entra na bomba. É o fluido que sai do condensador para a bomba. Então, sabemos que o P1, a pressão que entra na bomba é igual à pressão que sai da bomba. Então, o P1 é igual a P2, que é igual a 10 kPa, uma primeira observação. A nossa entalpia, podemos encontrar na tabela de pressão. Então, indo na tabela de pressão de 10 kPa no líquido saturado, podemos encontrar o nosso volume específico, que é aqui, que é 0,00101. E também podemos também retirar logo a entalpia, né? Nesse caso, a entalpia, o nosso H1 é o HF, que é porque não tem vapor, é somente líquido. Então, nosso HF é igual a 191,81 kJ/kg. Encontrando o H1 e o V1 no ponto 5, o nosso próximo passo é determinar o estado no ponto 2. O estado no ponto 2 é o fluido que sai da bomba em direção à caldeira, onde sabemos que a pressão que entra na caldeira é igual à pressão que sai da caldeira, nesse caso é 4 MPa. Para encontrar a nossa entalpia no ponto 2, temos que levar em consideração a existência da nossa bomba, porque a bomba H2 menos H1 é igual ao trabalho da bomba. Para encontrar o trabalho da bomba, temos que ter o volume específico, que já foi calculado no ponto 5, que é igual a 0,00101. E o P2 e o P1, que já temos este valor. Então, basta colocar na expressão, encontraremos o trabalho da bomba, que é 4 kJ/kg. Então, tendo o trabalho da bomba, tendo o nosso H1, no H2, é só colocar essa expressão, que deu 1,95,8 kJ/kg. Então, o nosso passo 7 é determinar o trabalho da turbina, porque para determinar o rendimento, temos que levar em consideração o trabalho da turbina.
Então, o nosso trabalho, e nesse caso, como se trata de uma questão de reaquecimento, ciclo de Arrhenius com reaquecimento, sabemos também que tem uma existência de duas turbinas, então temos duas entradas e duas saídas. Então, o trabalho da nossa turbina seria, nesse caso, H3 menos H4, mais H5 menos H6. E já temos todos esses valores das entalpias, basta colocar na expressão, encontrando que o trabalho da turbina é igual a 1.297,1 kJ/kg. E o nosso passo 8 é determinar o trabalho da caldeira. Caldeira também sabemos que tem duas entradas e duas saídas de entalpia. Então, o nosso calor da caldeira é igual a H3 menos H2 mais H5 menos H4. Já temos também todas essas entalpias calculadas anteriormente. Basta calcular e introduzir nessa expressão, temos que o calor da caldeira é igual a 3.605,6 kJ/kg. Então, nosso passo 9, encontrar todos esses valores, todas as entalpias, calcular o trabalho da turbina e calor da caldeira. Então, estamos em condição de finalmente determinar o nosso rendimento do ciclo Rankine com reaquecimento. Então, o nosso rendimento para este ciclo é igual a trabalho líquido sobre calor da caldeira, isso também é igual a trabalho da turbina menos o trabalho da bomba sobre calor da caldeira. Já temos todos esses valores, basta colocar na expressão. Temos que o nosso rendimento é igual a 0,359, que vale 35,9%. Então, esse é o nosso resultado, o que foi pedido na nossa questão. Muito obrigado. Até a próxima. Isso aí. Aham. Uhum.